João, vem comer. Já vou. Mas lava as mãos, vai saber onde passou essa moeda. Pacote de figurinha, por favor. Atrasado, né? Só um pouquinho, só. Vamos pro jogo. Só isso? Não tem mais um pouco. O que você tem? Quadro de dama. Cara, pulo. Se der cara, eu pulo. Se der cara, eu pulo.